Fala galera, tudo tranquilo? Questãozinha da UERJ 2019, segundo exame de qualificação, questão 37. É, falando aí do teste de paternidade, questão de hereditariedade, pô, sempre importante, um assunto que cai demais no Enem. A UERJ já cobrou outras vezes e com certeza muitos vestibulares cobram esse assunto, galera. Então, eu vou fazer com bastante calma, a gente comparando e tudo mais, e principalmente para vocês ficarem ligados na pegadinha que, pô, deu uma rasteira na galera aí com toda certeza. Eu tive muito aluno aí reclamando, né, dessa maldade. Então, vamos lá, vamos com tudo, só que depois da vinheta. Pronto, galera, estamos de volta. Quem quiser, pausa aí o vídeo, lê a questão com um pouquinho mais de atenção, analisa bem aí, né, eletroforese que rolou solta, ok? Quem não quiser, vem aqui comigo, porque, galera, essa mãe e esse pai tem quatro filhotes, beleza? E, cara, né, fizemos aí a eletroforese em gel, que é uma técnica, né, que caracteriza e possibilita, né, determinarmos a relação de mãe e pai, tá, com filhos, beleza? De acordo com a proximidade aí dos padrões dos cromossomos. Então, partindo da premissa que esses caras de fato são filhos, né, desse casal, a gente consegue fazer as comparações de acordo com a característica, beleza? Desses fragmentos de DNA que, separados aí por uma corrente elétrica aí em gel, ok? A gente separa esses fragmentos em bandas, né? Eles tendem a seguir um padrão nessas bandas, ficando um pouquinho mais escuro, um pouquinho mais clara, ok? A UERJ, pô, ajudou a gente caracterizando aqui, ó, as bandas, né, marcadas da mãe em azul e o pai em laranja, beleza? E aí ele jogou pros filhos também bandas marcadas ou não, ó, em azul e laranja, porque aí facilitou a tua vida de enxergar, ok, exatamente a relação, né, dos filhos com a mãe ou com o pai. Porque a grande maldade dessa questão tá no enunciado, galera, em que ele pede o seguinte, ó, olha só, eu vou ler essa a frase inteirinha. Com base nos sequenciamentos, o filho biológico dessa mãe com pai diferente do apresentado é o de número... Cara, é o que eu sempre digo, hora da prova, tá cansado, cara, começa a sublinhar a marca, o que foi importante. Teve muita gente que marcou filho 4, foi seco. Foi seco no filho 4, porque, pô, dá mó, já assim, você já faz essa questão pensando em quê, gente? Em quem não é filho, não é isso? Pô, qual quem desses caras aí não é filho? Pô, não é isso que o cara tá pedindo, né? Filho biológico, no caso, né? O filho 4, vocês vão ver, ó, que o laranjinha, o padrão do filho 4, ó, não coincide não, em nenhum momento com o pai, em nenhum momento com a mãe. Ó, olha o pai de novo, ó, não coincide nunca, beleza? Caraca, então todas que ficaram marcadas, todas as bandas que ficaram marcadas não coincidem nem com a mãe nem com o pai. Esse cara não é filho biológico desse casal, beleza? E aí que tá o problema, porque ele quer o filho biológico dessa mãe, só que com um pai diferente. Então esse cara não é nem da mãe, nem do pai. E eu tenho outros três filhos aqui em que ele está me dizendo que um deles é filho biológico da mãe e de um pai diferente desse cara. Beleza? Tranquila a ideia? Então essa era a questão. E essa com certeza foi a maldade que muita gente, muitos alunos saíram chorando lá, pô, depois, porque marcaram um filho 4 já, pô, numa tirambada só. E aí, bom, então eliminamos a D, porque o cara não é filho biológico. E a gente ficou com esses três aqui para analisar. Então vamos lá. O filho 1, vamos primeiro ver se o filho 1, o filho 2 e o filho 3, ok, são filhos biológicos da mãe. Então, filho 1, ó, repara que coincide, ó, azul com azul. Tem esse azul com azul, ok? O filho 2, ó, esse azul bate com esse azul. Esse último bate com esse aqui também. E o filho 3, ó, que maravilha, bateu. E bateu. Bom, temos algumas bandas aí que coincidem. Bacana demais. Ok? Show de bola. Só que aí vem um pai. Vem a história do pai. E aí, reparem, gente, que o filho 1, olha que beleza.
coincide. Uma coincide duas bandas. Tem chance razoável de ser, né, o filho, o pai biológico do filho 1. Beleza? E esse pai, vamos ver se ele é pai biológico aqui também, né, do filho 2. Repara que esse laranjinha, opa, não coincide. Esse laranjinha, opa, não coincide. Caraca, não coincide nenhum. Vamos ver? No 3, esse laranjinha coincide com esse laranjinha. E esse laranjinha coincide. E esse aqui também coincide. Beleza? Deu um trabalho danado fazer linha por linha aqui. Então, de fato, galera, do pai, ó, dos filhos, somente o filho 2, que não coincide nenhuma banda com esse pai. Então, com certeza, a resposta é a letra B. Maravilha? Então, o filho 2 é filho biológico dessa mãe, mas não desse pai. É de um pai diferente, que é o que ele pede. Então, cheia de maldade essa questãozinha. Espero que tenham curtido. Espero que tenha aí resolvido, aí tirado dúvida. Qualquer coisa, galera, manda aí a mensagem, se ainda ficou em dúvida, que eu respondo. Valeu? Um abraço!